Fundei já. Bom, Ericão, vamos aqui, ó, fazer uma peneiragem pra galera aí. Naquele lugar propício. Vamos trazer um material do fundo aqui. Cara, eu acho que dá pra pegar com a mão isso aqui. Tá bem na superfície aí. Ou vai sair uma cobra, ou vai sair um diamante. Eu espero que seja uma cobra. É, também, é pra ficar mais legal o vídeo, né? Isso. Aí, sempre girando a bateia aí, ó. Pá. A bateia não, né? A peneira. Para as pedras pesadas irem para o canto. Vamos ver o que a gente tem aqui. Vai que sai um diamantezinho aqui, né? Olha que beleza. Não tem nada. Aí tem uns... Olha um quartzinho, acho que uma turmalina dentro. Bem miudinho. Acho que nem pega, né? Dá para ver. Dá para ver? Dá. Nem vou levar, né? Vou deixar aqui. Só pra gente ver esse tipo de material que tem aqui, né? Fazer uma cata. Tem muita pedrinha transparente. Eu acho que são... O quê? Quartzo. Quartzo. Acertei. É o que mais, né, acho aqui, né? É. Não tem muita coisa, não. Vamos tentar fazer mais umas. Quem sabe não sai, né? Positivo. Vou jogar. Vamos cair pra dentro. Tem muita... Muita pedra. Ai. Uma quantidade razoável de borrachudo também. Também. Agora você veio bastante, ó. Aí, ó. Pessoal, ajudem o canal do Fezinho PP aí. Fezinho PP na área. Mais 1000 seguidores. Ele vai estar conseguindo um Samsung S10 à prova d'água para melhorar a qualidade da gravação para vocês, hein? Boa ideia, né? Vai fazer aqui penetrado na água. Samsung, patrocina nós. Patrocina nós, Samsung. Olha lá, o pessoal tá chegando, deve ter achado ouro lá. Nossa. Quase fui... Oh! Não, pelo amor de Deus. Ah, você tá brincando, os caras vão trazer o burro, mano. É, a gente vai ter que parar o vídeo e correr por nossas vidas, né? É. Olha aqui, Ericão, vê se você consegue dar um zoom master, blaster, ultra aqui, ó. Nessa pedrinha aqui, ó. Isso. Olha isso, gente. Ó. Tá vendo? Isso aqui pode ser alguma coisa. Tipo um quartzo. É, um quartzo um pouco mais limpinho, ele é albino. É, um quartzo albino. Oi! Mas é diferente. Não, o Pedro pegou o burro. É, 48,15. Ó, vamos colocar aqui mais um citrino, ó. Citrininho, olha que imagem bonita que o Eric conseguiu. Um citrininho. Não, mas esse aqui tá boa, viu? Essa pedra aqui tá com uma qualidade muito boa. Eu vou levar pra gente analisar. Vai que seja um diamante. Quero minha parte. Não, esse aqui já dá, né? Vou ter que guardar. Olha como se guarda um diamante, ó. Na boca. Era em pelo raiz. Achei que era no pé, igual o cara do diamante de sangue. Quer ver, se tem mais alguma coisinha aqui? No micromundo dos cristais. Acho que quase engoli. Infelizmente, hoje trouxemos apenas a peneira. É. A bateia ficou, né? Espaçamento grande, então... Essa... As pequenas passaram tudo. Essa daqui é... Ah, achei uma piritinha aqui, ó. Perdeu? Puta, perdeu. Ela passou pelo buraquinho, na verdade.
É, Ericão, não sei se foi em diamantes aqui não, hein? Tá na minha boca. Você engoliu ele? Não, ainda não. Tá bom, então a gente vai ter que fazer uma cirurgia. Ah, mais um citrino. É um citrininho. Aí um citrino. É, não tá muito legal não. Vamos terminar esse vídeo com o diamante na minha boca. Ó, aqui, ó. Mas é vidro, né? Ou é turmalina? Eu acho que é uma garrafa de Skol. Então, beleza. Vamos terminar o vídeo então, ó. Diamante, ó. Onde é que tá o diamante, ó? Aí, ó. Uhum. Da hora, né? Tá guardadinho, gente. Terminou, Ericão? Positivo. Positivo. Vamos sair desse mundo aqui. Vamos, que eu quero tomar uma cerveja. Vamos. Falou, galera. Um abraço.